I'm a princess cut from marble, smoother than a stone. And the scars that mark my body, they're silver and gold. My blood is a flood of rubies, precious stones. It keeps my veins hot. The fire's found a home in me. I move through town, I'm quiet like a fire. And my necklace is a rope, I tie it in time. And now people talk to me, I'm slipping out of reach now. People talk to me and all their faces blur, but I got my fingers laced together and I made a little prison and I'm locking up everyone who ever made a finger on me. I'm done with it. Ooh, this is the start of how we know it. They used to show my name, now they whisper it. I'm speeding out, and this is the red, orange, yellow flicker sparking up my heart. We're at the start, the colors disappear. I never watched the star, there's so much down here. So I just try to keep up with the red, orange, yellow flicker. Olá. Olá, Sara. Olá, Pedro. Olha, este é o tipo de... Este é o tipo de atuação... Este é o tipo de atuação que se espera numa oitava, nona gala. Ok? Tiveste muitíssimo bem, a coreografia também, os meus parabéns à produção, ou quem organizou isso tudo. Obrigada. De facto, tu és uma artista de corpo inteiro, não sei quanto é que medes, 1,60m? 58. 58. Mas és uma artista muito grande. És de facto, és... Nós estávamos a ver a Sara, não estávamos a ver a Lorde ou alguém a fazer uma versão da Lorde. Estávamos a ver a Sara. E melhor atuação da noite. Parabéns. Olá, Sara. Sem dúvida, para mim também a melhor atuação da noite. A tua atitude, a tua postura, a tua força no palco é incrível. O teu olhar hoje estava assustador, de maravilhoso, naquilo que estavas a transmitir. Obrigada. Que estavas a cantar. E tu escolheste o filme The Hunger Games, que eu queria só citar aqui uma frase do filme que achei muito interessante, que diz: este é o momento de lhes mostrares tudo o que vales e certifica-te que eles se lembrarão de ti. Foi uma frase que foi dita à personagem do filme. Isto é exatamente aquilo que tu fazes cada vez que pisas o palco. Tu agarras a oportunidade, tu dás tudo de ti, podes ter a certeza que nós não nos esquecemos e com certeza lá em casa também não, porque as tuas atuações são sempre muito marcantes. Parabéns. Obrigada. Olá. Vou falar contigo de pé, porque tu só mereces que se fale contigo de pé. Grande Venturinho. E vamos. E vamos falar de música, está bem? Isto é um programa de música. Vamos falar de música. E de filmes. Tu és muito inteligente. E depois sabes que tens tudo o resto para poder gerir essa tua inteligência. As artistas que tu escolhes são modernas. São maravilhosas todas. Tu não dás um tiro ao lado. Não estás preocupado em escolher hits. Escolhes canções que te dizem coisas. Como escolheste este filme, que é moderno.
E tu sabes trabalhar, tu já estás a trabalhar um público, tu sabes exatamente para quem é que falas, e é fantástico já estares a fazer isso. É uma das regras dos tempos que vivemos. Em vez de dispararmos para todo o lado e queremos agradar a toda a gente, vamos escolher quem é que gosta de nós e vamos agradar a esses. E é o que tu fazes todos os dias. Portanto, eu sou teu fã, gostava muito de um dia ser teu manager, porque tu és uma artista completa, tens tudo certo, e a música é o teu caminho, podes dançar de vez em quando, e não estás aqui para facilitar nada isto. Porque tu escolhes as coisas todas certas sem querer saber se elas são mais populares ou menos populares. Parabéns por isso. Obrigada. E ela salta. Três jurados desiderados com o teu talento. A claque, também ela, muito satisfeita com o teu futsal. Mas também se cantasse mal, de certeza que eles também iam estar muito contentes com a tua atuação. É, amigos, é assim. Os amigos são mesmo assim, não é? Mas diz-me uma coisa, tu cantas mal? Canto. Ah, tem dias? De vez em quando, não, só no chuveiro. Isso. Chuveiro faço assim, mesmo. É aquilo que vier. Pronto, não queres saber aquilo que fazes no chuveiro, queremos ouvir. Olha, Sara, a verdade é que hoje recebeste possivelmente os maiores elogios que já demos aqui nas galas do Idols, se bem que é apenas a segunda. O Buxeri disse inclusive que parecia que já estávamos na oitava, nona gala, tal foi a qualidade da tua prestação. Tu sentes isso? Sentes já muito segura aqui ao palco, com a experiência que tens? Aliás, deixa-me só dizer isto, tu no início disseste que tinhas pouca confiança e que não sentias muito à vontade, verdade? Eu sou muito nervosa. Eu estava lá atrás e estava sempre a tremer e estava preocupada E não sei, eu não sei os coisas são uma chatice. Eu não sei dizer isto, ainda não consigo entender o nome. Mas pronto, estava muito preocupada. Claro. Isso é o nome Tuga. Ah, sim. E o técnico? O técnico in here. In here. In here. In here. In here. Pronto. Tens um accent. Não é in here. Eu sou nervosa. In here. Sim, sim. Eu sou nervosa, mas o objetivo aqui é encarnar uma personagem. Ainda por cima no cinema, não é? E pronto, mas é muito bom ouvir isto na segunda gala, não estava à espera, sem dúvida. E olha, ainda fizeste o Ventura levantar-se e olha que depois das pipocas que ele comeu é obra. Mostra lá o teu baldezinho, olha para aquilo. Sim. E malandro! Gordinho! Não, comeu que nem um lorde! Sara, até já. A Sara Martins acessou-lhe o pedido para querer ouvir mais 760, 300, 504. Se quer ver e ouvir a Sara na próxima gala, tem de ligar 760 300 504.